Estamos de volta com as dicas da Agenda Cultural para toda a família em BH neste fim de semana. A criançada vai adorar. Olá, meus amores! Boa noite! Agora é o nosso Cantinho da Cultura para você. E vai acontecer, gente, na cidade, para você que tá com uma criançada em casa, à toa, sem fazer nada. Olha que delícia! O Festival Oterosa de Teatro Infantil, a 22ª edição. E olha, eu trouxe duas bruxinhas maravilhosas para conversar com a gente do espetáculo A Bruxinha Que Era Boa. Eu tenho a bruxinha azul, que seria a bruxa-chefe? Bruxa-chefe, exatamente. E a bruxinha rosa, quem é a senhora? Olha! Ai, que medo! A pior de todas! Por que pior, Caolha? Eu sou mais velha, cansada, né? Já tenho muita experiência de caldeirão. Venham sem medo que vocês vão morrer de rir. No Teatro Alterosa, com duas sessões neste sábado, viu? A partir das 16 horas e outras 19. E o festival tem muita coisa boa. Olha só o que vai aterrizar por aqui neste mês de julho ainda. Luft, o Fantasminha, o Pequeno Príncipe, o Saltimbancos e o Rei Leão. Agora vocês que são bruxinhas, gente, como é que eu faço pra conquistar um bofe? Eu tô encalhada, gente. Nasce de novo. Nem assim, nem assim. Tá o espirituosa hoje. Depois dessa, olha só o que vem por aí. Cadê Maria Joaquina? A luvinha dela tá aqui. No cinema tem uma super atração para a meninada. Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina. É a nova aventura da turminha da novela de sucesso do SBT Alterosa. Show de música instrumental de graça no Memorial Minas Gerais Vale. O pianista e compositor Nelson Aires é o convidado da Gerais Big Band UFMG, sábado às 11 horas. Quase ninguém vê. O Parque das Mangabeiras é o espaço do segundo Festival de Inverno de Belo Horizonte. É neste fim de semana. Na música, destaque para Martinália e Vanessa da Mata. E ainda cinema, literatura, artes plásticas, gastronomia e muito mais. Começa meio-dia de sábado e vai até 10 da noite de domingo. Programação e informação sobre ingressos no site festivaldeinvernobh.com.br. Um beijo, se jogue e até semana que vem. Porque eu não tô boa não, hein? Tô ótima! Mua!